Chegamos a mais um ponto turístico da cidade de Český Krumlov e a Zlata vai falar um pouco para a gente. Muito bom. Então, aqui estamos delante da igreja de San Vito. Esta igreja foi construída em estilo gótico, na época de los Rosenberg. A verdade é que a parte mais llamativa é a torre, que não é gótica, é ecléctica, construída mais tarde. San Vito era um santo muito importante para o centro da Europa. Então, está enterrado na cidade de Praga. Então, vamos conhecer? Nós chegamos aqui ao castelo de Český Krumlov e eu notei que tem vários ursos no pátio. Explica pra gente o significado deles. Bueno, ellos están aquí para la protección del castillo desde el siglo XVI, que llegó la familia de los Egenberg. Y los Egenberg tenían los antepasados de Italia, que eran los Ursini, por eso los osos. Vamos conhecer o castelo, então? Vamos continuar com outras novidades.